Muito bem. Depois? Então, tatraruksho lagushita karasukshmas chalo nila. Então, esse shloka é o 8 ou 9 do Ashtanga Hridaya no capítulo 1. E antes disso, antes de começar as gunas de Vata Pitika, ele diz que tem 3 doshas e apenas 3 doshas, o Rakta não deve ser considerado como um dosha. E que num estado saudável eles promovem, protegem o corpo. E que num estado inadequado eles destroem o corpo. E ele fala também sobre a localização do corpo, os horários do dia, etc. e tal. Mas um aspecto muito importante para a gente reconhecer Vata Pitikapa é saber o que no capítulo 2 a gente reforça bastante, o que a gente chama dos tentáculos do polvo. O polvo, ele dificilmente pega alguma coisa com a própria boca, ele no geral vai mexer os tentáculos dele. Ok? E qual é a característica importante do Ayurveda, tanto para o Vata quanto para o Pitta quanto para o Kapha? Quando um tentáculo cresce, a cabeça cresce. Quando a cabeça cresce, os outros tentáculos crescem também. Isso ao longo do curso a gente vai se familiarizar mais nesse capítulo 2 com todos os tentáculos e não só o seco, o leve, etc. Porém, hoje a gente vai causar com dois aspectos do Vata que são bem problemáticos. Ok? Um deles a gente já conversou um pouco, que é o sideral. E outra é a palavrinha nova de hoje, que é Vyavai, que vocês provavelmente é vitrola, nunca ouviram falar, ok? Bom, então, o primeiro aspecto é que a gente, no geral, traduz o Vata como frio, ok? Do ponto de vista técnico, é melhor dizer que a perturbação do Vata vai tender a se manifestar como frio quase sempre, fora a menopausa e alguns casos específicos, ok? Mas da mesma forma como perto do sol é quente e longe do sol é frio, o Vata tem esse aspecto que eu acho aceitável traduzir para português como sideral, que é, se você pensar o sistema solar como um todo, perto do sol é pequeno e longe do sol é grande. Então, no sistema sideral, do ponto de vista de área, etc., no sistema solar, tem mais chance de você estar com frio do que com calor. Mas não quer dizer que todo o sistema solar é frio. Vai lá para Mercúrio tomar um banho de sol, que você vai ver que não é nada fresquinho. E, atenção, situações de clima quente e seco, principalmente se for quente, seco e de altitude, perturbam nó, como dizem os mineiros daqui, nó, perturba o Vata demais, so. Ok? Então, essa ideia de que o Vata é frio é uma ideia que, grosso modo, é aceitável, mas na minúcia, não necessariamente. Ok? O Vata, ele pode estar perturbado no frio 80% do tempo, mas tem uns 20% ali, 10%, que é o que o Vasantilad chama de Hot Vata. Que pode gerar problemas do Vata muito associado ao Pitta. O que importa é que o seco vai ser sempre uma característica fundamental nas perturbações de Vata. Ok? Se você tiver que pegar só uma guna e botar na mão do Vata, você pega o seco. Se você tiver que pegar só uma guna e botar na mão do Pitta, você põe o quente. Se você tiver que pegar só uma guna e botar na mão do Kapha, você põe o pesado. Tipo que elas são muito características, ninguém vai ter essas características, elas são ímpares, assim, não tem essa, sabe? Tipo, é uma coisa que não ficam umas gunas que mais ou menos pode se tornar confusas e etc. Bom, então esse aspecto do Vata faz com que, do sideral, faz com que em situações tipo o Nordeste brasileiro, Brasília, no clima seco, etc. e tal, tá quente e seco e o Vata tá indo para a estratosfera, mano. Aqui no Brasil, Brasília é um ótimo exemplo de um clima quente e seco que
perturba muito mais o vata do que qualquer outra coisa. Ok? Então, desse primeiro momento, desses primeiros 5 minutos, vata não é necessariamente frio. Situações de quente e seco podem perturbar o vata. Ponto. Parágrafo. Agora sobre uma outra palavra que não aparece dentro dessas 20 gunas clássicas, etc., mas é uma das. Existem outras também, tá? Mas do ponto de vista de que vocês precisam começar a conhecer, essa vai ajudar bastante, que é uma guna chamada camaleônica. Anota aí. Vyavai. É. Eu pego aquele atributo e carrego aquele atributo para outro canto, por exemplo, no caso da menopausa. Isso é um aspecto importante. Ele pega um atributo de Pita e carrega aquele atributo de Pita para outro canto. Não é que o Vata necessariamente esteja ele em si quente, ok? Mas da mesma forma que se você botar um camaleão no azul, ele vai ficar azul. Se você botar um camaleão no amarelo, ele vai ficar amarelo. O Vata tem essa característica meio akáshica, meio porosa, de conseguir assimilar uma informação e carregar ela de uma maneira onde você tem a dificuldade de discernir direito o que que é camaleão, o que que é quadro. Ele é um ser carreante. Ok? E do ponto de. No caso da menopausa. No caso da menopausa, a gente tem que sempre cuidar do vata mais do que do pita para resolver o problema dos calores da menopausa. Ok? Só que a gente vai cuidar do vata tendo consideração que a gente não vai poder usar coisas que sejam muito resfriantes. Vai ser coisas que sejam um pouco mais pesado, um pouco mais humectante. Porque um dos problemas da menopausa é que a natureza para baixo do apana foi corrompida ao longo das menstruações. E aí, o vata que devia, digamos assim, levar esse calor por baixo, não levou, ele começa a fazer um tornado para cima. Ok? Bom. Então, do ponto de vista da oleação, o Ayurveda desenvolve uma tecnologia gigantesca de tratamento do sistema nervoso através da pele por conta desta capacidade do vata. Por que que oleação, gente, não é passar óleo no corpo? Sorry, sir. Sorry. Porque no Ayurveda indiano, você não faz oleação com óleo de gergelim puro. Você não faz oleação com óleo de coco puro. Ah, mas eu boto um óleo essencial de menta aí e não tá mais puro. Ok. Mas, qual é a ideia do Ayurveda? O nosso corpo, sempre que você joga uma comida dentro da boca, ele faz uma reação química muito intensa dentro do estômago, do sistema digestivo, até aquilo eventualmente ser puxado dos intestinos para o fígado e para a circulação. Ok? Então, todo remédio que você, digamos assim, entrega para o corpo, ele corre um risco de ser mal metabolizado. Ocorre um risco de, eventualmente, a metabolização não ser completa e etc. Por essa característica do vata de ser muito camaleônico, quando você faz oleação com óleo medicado, que é, digamos assim, oleação de verdade, o que que o sistema faz? Ele tem uma capacidade gigantesca de jogar direto no urasadato, de jogar direto no plasma, de jogar direto no centro de força do sistema, uma quantidade absurda de princípio químico. Que se você tivesse que comer aquela quantidade de óleo ou tomar aquela quantidade de decocto, você ia gastar muita energia digerindo aquele processo, enquanto que através da oleação esse gasto é muito mais baixo. Então, quando a gente está fazendo oleação ayurvédica, o que que a gente está fazendo? A gente está pegando relativamente uma dose muito grande de homeopatia
espalhando ela pela pele e fazendo que vocês conseguem ver a diferença entre uma mesma massa, ok? Que você deixou como um pão, de preferência um pão francês, e uma pizza bem esticada, ou aquele macarrão bem esticado. Por mais que seja a mesma massa, o cozimento dele vai ser diferente. Quando a gente joga a substância na pele, a gente tem, digamos assim, um forno de pizza muito poderoso para cozinhar aquele trigo, diferente de quando a gente pega um pão francês e tipo não tira o miolo e come aquele miolo e aquele negócio está tudo muito menos cozido e muito mais úmido e muito mais difícil do corpo se apropriar, ok? Então isso é tão importante que o Ayurveda do sul da Índia, que é um lugar mais quente e que as pessoas podem receber muita oleação e etc e tal, o que a gente estuda de Panchakarma brasileiro, o que a gente estuda de Panchakarma como sendo, digamos, o que acontece na Índia com essa história do Vamana, Vireti, né, essas purgações mais intensas, no Panchakarma indiano, muitas vezes você não faz nenhum de... No Panchakarma indiano, não. No Panchakarma keraliano, que eles chamam de Keraliya Panchakarma, ou Panchakarma do Kerala, do sul da Índia, né? No Tamil Nadu isso também acontece. Muitas vezes o que que acontece? Você passa ali 10, 20 dias tomando uns trecos lá, uns cachaia, umas decocções e recebendo massagem. Tomando aí outras decocções e outros óleos são administrados no teu corpo de fato, onde a troca do plasma que o corpo precisa fazer acontece principalmente empurrando o óleo, empurrando substâncias através da pele e fazendo com que o Vata atue diretamente, atenção para essa frase, que o Vata atue diretamente sobre o plasma e não sobre o sistema digestivo. Então, dessa maneira, a gente consegue injetar uma quantidade muito grande de medicamento dentro do sistema da pessoa, sem que o sistema digestivo do Jataragni seja o principal responsável por aquele processo digestivo. E a ação sistêmica sobre o corpo é muito importante, de novo. Quando a gente faz esse tipo de tratamento, em vez de você, por exemplo, dar um negócio na sua barriga para aquilo chegar no teu tecido ósseo e ter que percorrer todo um, digamos assim, um caminho interno dentro do sistema, você pega tipo um elevador expresso da oleação, no sentido de que você fica inundando o plasma e o plasma está em todo o corpo o tempo todo. E aí você tipo acaba esbarrando no osso mais rápido, etc. Ok? Então, é por conta dessa característica camaleônica carreante do Vata que o Ayurveda unicamente desenvolve a medicina do Abhyanga. Abhyanga, gente, não é passar óleo no corpo. Abhyanga, gente, não é oleação. Abhyanga é uma ciência altamente elaborada de administração de uma quantidade grande de medicamento de uma forma muito segura dentro do corpo, sem que a gente tenha que maltratar muito costa fazendo os programas de purgação do Vamana, Viretna e etc. Então, nas primeiras vezes que a gente foi fazer Panchakarma na Índia, muitas vezes a gente ficava até frustrado, tipo, não fiz o Vamana, não fiz o Viretna, etc. e tal. Só depois, nesse último Panchakarma que a gente foi fazer, que o nosso médico, que também era bastante professor, ele falou, Panchakarma, gente, é basicamente uma ciência de trocar o... Eu estou chamando aqui óleo, mas que seja. Trocar a água do corpo. Se você tira a água ruim do corpo, plasma ruim, e você põe um plasma bom, tudo que vai ser construído a partir daquele plasma bom vai te trazer mais saúde. Tudo que estava sendo construído a partir daquele plasma ruim que estava te trazendo doença, é uma questão de você tipo levar o teu carro no mecânico e trocar o óleo do carro. Às vezes o problema não está exatamente no motor. Então, sempre que a gente encosta o Vata em alguma coisa, só pra gente fechar uma parte mais mística, suponha que você vai comer hoje, ok? E você vai, hoje, agora são 8:30 da manhã, você tá indo lá na cozinha e você tá botando uma batata pra ficar de molho, porque assim ela vai cozinhar melhor. No momento em que você encosta sua mão na batata inglesa, o teu corpo recebe uma quantidade absurda de informações do que aquilo dali vai fazer no teu corpo. Vocês já soltaram pum quando encostaram no alimento?
Vocês já perceberam isso? Observem que isso existe. Então, quando você encosta no alimento, por isso que no Ayurveda tem muita importância de comer com a mão, muito do teu corpo reage dizendo, eu preciso disso ou isso daqui eu não vou conseguir digerir. Não é a tua cabeça que a gente está falando, a gente está falando do corpo no sentido assim, estômago, etc. E tal. Essa é essa característica, digamos, telepática do Vata também, que está dentro dessa guna. Ok? Então, se você, por exemplo, põe a mão numa manga e põe a mão numa banana, experimenta fazer isso de olho fechado e vê como que, entre aspas, telepaticamente e empaticamente, o Vata se comunica com os alimentos. Vata de todo mundo, gente, não só das pessoas mais vatas, ok? É claro que as pessoas mais vatas têm isso com uma certa maior facilidade, mas não quer dizer que só eles são um X-Men ou qualquer coisa que seja. Todo lugar onde você coloca água na tua vida, a água também tem essa característica de ser carreante, ela é um solvente universal, ok? Se você põe a água no plástico, ela pega a característica do plástico. Você põe a tua mão no plástico, o seu corpo acha que você vai ter que digerir plástico. Então, na medida do possível, vamos procurar, assim, ao longo do tempo, diminuir a quantidade de coisas de petróleo que a gente põe a mão quando a gente está botando comida no corpo. Até, eventualmente, garfo de alumínio não é bom. Ok? O ideal mesmo é sempre a gente aprender a comer com a mão. Mas até lá, procurar algumas coisas de cerâmica, procurar algumas coisas de madeira, etc. e tal. Isso tudo por conta dessa característica meio camaleônica, meio telepática, meio viajandona do nosso sistema nervoso. Ok? E às vezes você não precisa, dado que o Vata é tão Wi-Fi, você nem precisa necessariamente ir lá encostar na batata. Você pode simplesmente pensar na batata. Mas antes da gente ter esse nível de, tipo, observação do que acontece no meu corpo se eu penso hoje eu vou comer batata, etc. Gente, não é para pensar o que está, não é para observar o que está dizendo na sua cabeça. Ah, eu gosto de batata ou não. É o que teu corpo está falando. Se teu corpo precisa daquilo, ele saliva. Ele tem, o teu umbigo fica feliz. Ok? Então, essa parte meio, digamos assim, mística e etc. está dentro dessa nuvem energética de elétrons do Vata. A Master Dex done? Ok. Vamos às perguntas para a galera do YouTube. Vocês podem entrar na nossa próxima turma do Ashwini. Aguardamos vocês lá. Namastê. Capítulo 1. Vamos às perguntas.